Alguém invadiu este lugar no meio da noite. Eles encheram os bolsos de moedas, viraram urnas de óleo e vinho e acharam boa ideia desrespeitar todos os que estão enterrados aqui. Parte meu coração pensar que um de nós poderia ser tão vândalo a ponto de profanar este lugar só por dinheiro. Precisamos encontrar um jeito de manter este lugar seguro, mesmo contra nossos irmãos.
Jacob, tá uma bagunça aqui. Nenhum sinal do seu povo. A Sofia deve tê-los levados para as catacumbas sob a torre. Mas eu perdi o contato com ela. Certo. Vou procurar por lá. Estamos quase terminando de evacuar os feridos. Encontro você em breve. Nós ouvimos falar da chegada do profeta a Constantinopla, mas não demos atenção. A grande cidade sempre atraiu loucos e impostores que dizem falar com Deus. Nós ouvimos estranhos contos sobre os milagres do profeta, mas ainda assim não o buscamos. Mas quando o ouvimos falar, ouvimos as verdades líquidas de suas palavras escorrerem pelo fórum de Constantino. Ele não dizia falar por Deus, dizia que nenhum homem poderia. Mas sua sabedoria era clara, e nenhum de nós no fórum podíamos negar que ele falasse a verdade. Preciso saber mais sobre ele. Preciso ouvi-lo de novo. Thank you.
Talvez seja tarde demais. Eu quero respostas, mas que escolha eu tenho agora? Não posso deixar a Trindade massacrar esse povo. Tem linhas aqui que eu cruzei há muito tempo e não tem mais volta. Não posso apagar o passado. Ele sempre estará comigo. Eu tenho que ajudá-los. Está claro que o povo de Jacob morreria por ele e vice-versa. Esse tipo de lealdade é muito raro. E encontrar isso aqui no fim do mundo é realmente incrível. Se eu lutar ao lado deles, talvez o Jacob confie em mim o bastante para dizer o que está realmente acontecendo. Meu Deus, não! As criaturas deste vale não nos eram familiares no início. Mas hoje elas são nossos irmãos e irmãs tanto quanto qualquer parente de sangue. Você pode aprender muito sobre as criaturas deste vale com os caçadores, mas eles encontraram valor na morte. Mas também precisamos encontrar as dádivas que nossos irmãos nos dão em vida. Nos ninhos das aves, você encontrará penas, que podem ser usadas para produzir flechas. Peça o que você precisa, e o vale proverá. É o nosso primeiro inverno desde a invasão mongol. Somente um em cada três de nós sobreviverá. No passado, tivemos palácios de mármore aquecidos por fontes termais. Tínhamos a riqueza e o luxo de um império. Hoje, estamos lutando para encontrar peles suficientes para manter nossos filhos aquecidos, para juntar raízes e frutos suficiente para nos alimentar. Se quisermos sobreviver mais um inverno, teremos que nos adaptar. Se não, vamos servir de alimento para a terra e os animais retomarão o vale. Cabe a nós agora. Somente a nós.
É um relicário, usado para proteger as relíquias dos santos. Qualquer coisa, desde dentes, dedos, até cabeças inteiras. Esse diz ser uma relíquia do profeta. Ah, está vazio. O pátio está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Perdeu um. Seja mais meticuloso daqui pra frente. Qual é a situação? Parece tudo vazio aqui. A equipe 4 está procurando nos túneis pelo Atlas. Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E use as facas, se puderem. Precisamos guardar munição. Está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E use as facas, se puderem. Precisamos guardar munição. Está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E use as facas, se puderem. Precisamos guardar munição.
O pátio está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Nós vamos... Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E use as facas, se puderem. Precisamos guardar munição. Vão entregar sem lutar. Está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Nós vamos... Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E use as facas, se puderem. Precisamos guardar munição. Ah!
perder a caçada. Meu Deus, você é insaciável. Oh. Ei, olha isso. Não temos tempo para isso. Vamos. Você devia arrumar um tempo. É por isso que estamos aqui. Me dá um segundo. Vamos, estamos perdendo a ação. Isso é incrível. Ei, espera aí. Temos que tirar umas fotos disso aqui. Qual é, cara? As pinturas podem esperar. Que merda de lugar. Espera. Esses malditos são ardilosos. Eles podem ter colocado armadilhas. Não se preocupe. Eu vou matar qualquer coisa que se mexer. Vá devagar. E fique atento. Thank you.
Certo, meu amigo. Sua vez. Eu não vou falar nada. Pois é, eu acredito em você. É por isso que nós vamos simplesmente te espancar. Temos que parar de respirar. Assim, quando eu perguntar ao próximo cara onde está o Atlas, ele vai saber que eu falo certo. Se isso te deixa desconfortável, é só virar pra lá. Tenho que admitir, isso é feio. As perguntas só atrapalham. Não. Olha, parabéns. Agora é a sua vez.